Agora é hora dele, o bom e velho rock and roll. A enciclopédia está no ar. E aí, rapaziada, agora é hora dele, o bom e velho rock and roll, começando a enciclopédia do rock. E no último dia 16 de agosto, completaram-se 39 anos da morte do rei, o rei do rock and roll, Elvis Aaron Presley. Esse rapaz maravilhoso que mudou toda a história do rock, nascido em Tupelo, uma cidade do Mississippi, no dia 8 de janeiro de 1935. Que figuraça, não? Elvis Presley. E a enciclopédia do rock não poderia deixar de fazer uma homenagem póstuma a esses 39 anos sem o rei do rock. Mas você acha que Elvis morreu? Elvis não morreu, jamais, é imortal. E ele está aqui hoje, na enciclopédia do rock. Olá, Elvis, como vai? Olá, Adriano. Tudo bem? Obrigado. Eu estou aqui, galera, com Billy Andrews, a encarnação viva do rei do rock. E a gente vai levar um papo legal aqui sobre esse cara fantástico, né, não? Que mudou toda a história do rock and roll. E aí, Billy, como é que começou esse seu lance com o Elvis, cara? Desde criança? Eu venho assim numa família de músico, né? Sim. Meu pai, ele tocava Beatles, tinha uma banda de cover dos Beatles. Então sempre violão em casa, tocando. E um determinado tempo passou uma novela lá que mostrava um artista famoso que ele era fã do Elvis. Eu comecei a assistir a novela. Aí lançaram uma fita da novela, eu comprei, porque tinha uma música só do Elvis nessa fita, que era Jailhouse Rock, que é o prisioneiro do rock, né? E depois logo a RCA pegou esse embalo e lançou uma fita dos clássicos do Elvis, dos anos 50. E aí eu comecei a colecionar revista, fita, comecei a imitar o cabelo. Criança? Eu tinha adolescente, 15, adolescente. 16 anos. Sim. E aí foi, comecei brincando, fazendo showzinho aqui, ali, aprendi a tocar algumas músicas no violão naquela época, aqueles arranhados, né? Aquelas bem arranhadão mesmo. Uhum. E o Elvis mesmo não sabia tocar muito violão também, né? Ele fazia o básico. Ele mesmo falou que ele só enganou todo mundo, só sabia fazer três acordes. E Dó, gente, Sol e Ré. E aí eu fui nesse embalo também, só nos três acordes já dava pra fazer um rock and roll, né? Uhum. E comecei a brincar, até que virou uma profissão, né? Hoje, já se passaram 25 anos isso, né? E nós estamos na caminhada. Aí eu tô fazendo, naquela época eu fazia anos 50, que era mais jovem e tudo. Agora eu tô mais gordinho, eu tô mais parecido com o Elvis mais velho. O Elvis dos anos aí eu faço, 60 para 70. Agora eu tô fazendo o Elvis anos 70, que eu tô mais caracterizado para esse perfil, né? Mas você não deixa de tocar as músicas dos anos 50. Não, mano. O próprio Elvis, ele tocava nos anos 70 as músicas dos anos 50, arranjada para os anos 70. Com um arranjo totalmente diferente. Ele sempre continua lapidado, né? Com mais back vocal. É. E a gente acaba fazendo esse perfil, né? O ano 1970, justamente a data que, para mim, na minha opinião, na minha humilde opinião, é a melhor fase do Elvis é 1970. Que até tem um documentário que chama Elvis é Assim, That's the Way, né? Que é um documentário fantástico, que mostra ele ensaiando, mostra ele voltando a Las Vegas, voltando aos palcos, ao show. Inclusive essa roupa aqui é uma réplica de uma das roupas que ele usava nesse documentário. Né? É réplica exata. Maravilhoso, galera. Sensacional. Da roupa que ele usa nesse documentário. Então hoje eu tô fazendo essa fase, né? Pode ser que mais pra frente, se engordar mais um pouco, eu vou ter que fazer o... Não. Vamos parar. Fazer o Elvis mais, um pouquinho mais adiantado. Mas tem aquele famoso show também do Havaí, né? Tem, aquela foi em 73. 73. Do Aloha from Hawaii, que foi o primeiro show via satélite para o mundo inteiro. Pra 40 países, na verdade. Alguns países, que no caso do Brasil, não passou ao vivo, passou no outro dia. Sei. E alguns países foram ao vivo.
uns 40 mais ou menos. E alguns países passou no outro dia, que no caso do Brasil passou no outro dia. É, porque a aparelhagem também, a tecnologia daquele tempo era mais obsoleta, né? Então vinha o videotape, não é isso? Mas ele ganhou como do Homem foi à Lua em 69, que filmaram tudo, ele teve mais audiência do que o Homem quando foi à Lua. É fato. Foi mais de um bilhão fato. E quase 1,5 bilhão de pessoas assistiram esse show via satélite do Elvis. Do Havaí. E o interessante é que ele fez esse show por quê? Porque um hospital lá em Honolulu, no Havaí, do câncer, estava falido. E ele precisava arrecadar 25 mil dólares para salvar o hospital. Aí ele fez esse show, ele bolou esse show. E o ingresso, você dava o preço que você achava que você devia pagar o ingresso. É. Se fosse 10 centavos, 1 dólar, 10 dólares. E ele foi o primeiro a comprar o ingresso do show dele. E no fim, eles acabaram arrecadando 75 mil. E o hospital está até hoje lá. Além de um astro incrível, né, Billy? Ele era um bom samaritano, Tinha, né? Um coração assim, uma pessoa bondosa. Ele passou muita necessidade, ele sabia o que era... ter falta das coisas. E quando ele teve, ele gostava de ajudar porque ele sabia o quanto ruim era não ter as coisas. Teve uma infância difícil, né? Difícil, pobre. Foi caminhoneiro? Foi caminhoneiro, lanterninha de cinema. Lanterninha, Até ele gravar... O That's All Right and Mama, né? Pra mãe dele, né? Primeiro ele gravou, assim, particular, que ele pôs 4 dólares no Sun Phillips lá, que tem até hoje a gravadora. Sun Records. Gravou em 54 My Happiness, um CD para a mãe dele, dar de presente. Uhum. E depois de um ano, o Sam Phillips chamou eles, tentaram ensaiar algumas músicas. E por que ele fala que o Elvis é o rei do rock? Porque na época tinha lá em Memphis, Tennessee, o que predominava naquela época lá era o country ou o blues. É. E ele era muito agitado, muito ansioso. Então, esse That's All Right, Mama, que ele gravou, ele não estava conseguindo acertar música nenhuma no estúdio lá para eles gravarem. Tudo saia ruim. Aí, na hora do intervalo lá, a música That's All Right, Mama é praticamente um blues. Então, ela é lenta. That's All Right, Mama, That's All Right, Do. E ele lá, como ele era agitado, ele começou, that's all right, mama, that's all right. Acelerou o compasso. Aí virou rhythm and blues, o blues acelerado, que hoje nós chamamos de rock and roll. Exatamente. Por isso que fala que ele é o rei do rock, porque ele que acelerou o blues e virou rhythm and blues, o rock and roll, né? Ok. Então vamos ouvir uma musiquinha? Vamos ouvir. Na voz de Billy Andrews aqui com a gente. Qual que vai ser? Essa canção é muito importante na vida do Elvis, porque ela que destacou ele. Porque quem fez essa música foi o Carl Perkins. Carl Lee Perkins. O Blue Suede Shoes, o sapato de camurça azul. E no dia que ele abriu o show de calouros, e o Elvis era um calouro, ele ficou doente e não pôde. E o Sam Phillips, que era tipo um Raul Gil, que chamava os calouros, falou assim, quem sabe cantar Blue Suede Shoes? Ele falou, eu sei. Só que ele cantava, o Carl Perkins cantava em ritmo country. Mais lento. Ele pegou e colocou a ansiedade dele, acelerou e virou o Rhythm and Blues, rock and roll. Então vamos ouvir agora. Blue Suede Shoes. Sapato azul de camurça na voz de Billy Andrews, aqui na Enciclopédia do Rock. Well, it's one for the money, two for the show, three get when I go, can't go, but don't you save my blue suede shoes. Bring on me down, I swam my blue suede shoes. Bring on me down, stuck on my face. Bring my name along the place. Bring on me down, want me to. But honey, oh, but you, but don't you save my blue suede shoes. Bring on me down, I swam my blue suede shoes. Better, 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 better. Blue, blues, the blue suede shoes. Blue blues and blue suede shoes, yeah. Blue blues and blue suede shoes, baby. Blue blues and blue suede shoes. We're on the down, let's warm my blue suede shoes. Better, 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 better. Blue blues and blue suede shoes. Blue blues and blue suede shoes, yeah. Blue blues and blue suede shoes, baby. Blue blues and blue suede shoes. We're on the down, let's warm my blue suede shoes. Ba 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 da da. Oh!
E aí, galera, tá vendo aí com a exclusividade na Enciclopédia do Rock, Elvis Presley, o rei do rock and roll, na voz de Billy Andrews, sensacional, Bloodshed Shoes, que barato, né? Essa música contagia mesmo, né, galera? Não tem jeito, é um rock and roll da pesada, não tem jeito de ficar parado, todo mundo aqui no estúdio dançando, curtindo aqui o Billy Andrews, que barato, cara. Então, é uma música, cara, que o Elvis cantou a vida inteira dele, em arranjos diferentes, tanto nos anos 50 como 60 e 70, ele nunca deixou de cantar. Inclusive, ele voltou em Las Vegas, em 69, no Hotel Internacional Hilton, que fizeram exclusivamente para o Elvis voltar aos palcos, né? Porque ele estava parado fazendo aqueles filmes dos anos 60. É. Aí, em 69, ele volta e ele abriu os shows com Blue Suede Shoes. E é até interessante como o Raul Seixas era um grande fã de Elvis, ele montou na Bahia um fã-clube, ele que montou um fã-clube do Elvis, tem até a carteira dele no YouTube lá, você colocar, você acha, no, na internet. Uhum. E ele abriu os shows deles com Blue Suede Shoes também, o Raul Seixas. Porque ele começou imitando o Elvis. Né? Imitando o Elvis Presley. É a maior referência, né, galera? Maior referência, John Lennon, Paul McCartney, os Beatles, os Stones, lá no final dos anos 50... Todo mundo queria ser, na Inglaterra, por exemplo, né? Ted Boy, né? Aquelas calças dobradas, o topetão lá, Elvis Presley. O rei do rock and roll, não tem nem como. Não tem comparação. Né? Não tem jeito, cara. E assim, da discografia dele, assim, quais são as suas preferidas? Ou você gosta de tudo? Sempre tem, né? Aquelas que a gente mais gosta. Na verdade, é uma pergunta que todo mundo faz, né? Todo mundo faz. E é uma pergunta que a gente, depende do momento, o dia, o ano, a época, você acaba falando de uma diferente da outra. Não que você gosta mais ou menos, ou que você deixou de gostar. É porque está fazendo mais sentido na época, na sua vida, aquela canção. Sem dúvida então, alguma. Então, às vezes, você está mais apegado naquela época, naquela canção. Com qualquer banda, com qualquer artista, né? É tudo assim. É assim. E mais tem clássicos que é inevitável não falar que é, que nem Suspicious Minds, que em 2010, numa novela das oito, lançaram. Ninguém conhecia essa música do Elvis, assim, quem não era fã. Sei. Eu lembro que minha tia me ligava e falava assim, essa música é do Elvis, ô Billy? Eu falava, tia, é do Elvis. Nossa, é fantástico, eu vou comprar um CD do Elvis. Gente que não era fã acabou virando. Que é Suspicious Minds, é uma canção fantástica do Elvis. Linda, fantástica. E tem, que nem o próprio Blue Suede Shoes, é uma preferida minha. E tem aquela que tocou no filme do Top Gun, Asas Indomáveis, nos anos 80, voltou até ser moda essa música, que é do Johnny River, o Elvis regravou nos anos 70, You Lost the Love and Feeling. You Lost the Love and Feeling. Isso aí, quem sou eu? Isso aí mesmo. Na voz do Elvis ficou um clássico, né? Maravilhoso, e é o Elvis gravou gravação. Música dos Beatles também, como Something, Yesterday, que ficou ficou uma obra-prima, né? Sem dúvida alguma. Então nós vamos ouvir mais uma, galera, para terminar aqui. Mas antes eu queria que você desse aqui para os telespectadores e a galera da Enciclopédia do Rock. Sua agenda, Facebook, onde te certo, procurar. Legal. Pessoal, valeu tá assistindo o programa, pela audiência. Billy Andrews, eu estou um ano e meio aqui morando em Belo Horizonte, vim de São Paulo. E nós estamos se apresentando todo sábado na Rua Mármore, 373, aqui no Santa Teresa, na Cervejaria Cachaçaria Clube Mineiro. Perto ali do bolão, onde vem o macarrão, o famoso macarrão aqui da Santa Teresa. Todo sábado, a partir das 20 horas, nós estamos lá com o Remember 70. Tem a entrada do nosso amigo radialista Robson, que faz o Good Times. Aí depois entra o show do Elvis de Las Vegas, de 1970. E depois nossos amigos Danny e Sam fazem Disco Music e Creedence, Kiss... Enfim, tudo aquilo que era de melhor dos anos 70. Então, o evento chama Remember 70, vale a pena ir, conhecer o lugar, é bacana.
e as músicas é fora de série. Ah, mas é imperdível, né, galera? Todo mundo sabe onde fica esse bairro maravilhoso aqui de Belo Horizonte, conhecido pelo Clube da Esquina, né? E um bairro totalmente artístico e musical, vale a pena porque é da pesada se você não tem nada. E sábado, geralmente, né, aquela paradeza. Então vai todo mundo cair lá na Rua Mármore. E é isso aí. E Facebook, Billy Andrews. Você pode entrar billya.andrews ou Billy Andrews. Eu tenho essas duas páginas que lá tem a relação dos shows, tem filmagem de outros shows que aconteceram, fotos. Tem, eu tenho duas páginas por quê? Uma é de trabalho, que é só a de shows, e a Billy A. Andrews é a história do Elvis Presley. Então, como eu estava contando aqui, como é que surgiu tal música, como é que comprou a casa, como que gravou o primeiro disco. É uma enciclopédia. A gente vai colocando na página ali para quem está começando a conhecer o Elvis Presley, ter um conhecimento maior, eu tenho essa página para isso. Então, tranquilo, galera. Vamos fazer o seguinte, ele vai cantar mais uma, um dos maiores clássicos da história de Elvis Presley, que é... Love Me Tender. Love Me... Que nada, eu, hein? Quem sou eu? Ele sim, é Billy Andrews aqui, exclusivo na Enciclopédia do Rock. Eu vou me despedindo, voltamos a semana que vem e vocês fiquem com ele, o rei do rock and roll, Billy Andrews encarnando Elvis Presley, Love Me Tender. Gostas do delírio? Baby. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and you, I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. Oh, my darling, I love you, and I do always will. Love me tender, love me dear, tell me you are mine. Oh, beautiful, the world is to the end of time. Love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I do always will. Love me tender, love me long, take me to your heart. For reason that I belong, and you never part. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I do always will. Depois do intervalo, um revival de quase 20 anos com um relançamento do Oasis.